Mais uma vez. Obrigada, João. Isto é a mulher que não falha. Kika, mais uma vez impressionante. Muito bonito este momento aqui no Fator X, na grande final. É verdade, grande final. Também estamos cada vez mais próximos de 2015. É verdade. Quais são os teus desejos para o próximo ano? Ora, os meus desejos para o próximo ano, muita saúde, claro. Muito amor, muito carinho. Se possível, ganhar o Fator X. Ainda é possível, não esconde, é possível. Claro que sim, não esconde. As pessoas têm que votar em ti. Não esconde, exatamente. Sou realista, eu vivo com os pés no chão e sou frontal, não escondo. E o resto vem por acréscimo. O resto vem por acréscimo. Uma carreira na música também. Kika, qual é que sentimento é que tinhas dentro de ti agora para interpretar este tema? Vários sentimentos. Esta letra é muito bonita, respeito a letra. Vários sentimentos, é um misto. Cada música é um sentimento diferente, não é? Portanto, é um misto de emoções muito grande. É alegria, muita alegria, claro, por estar neste palco maravilhoso, com tantas pessoas maravilhosas, os mentores, muito obrigado. Sobretudo
também agradecida e orgulhosa também do meu percurso e também queria agradecer. Posso? Sim, agradecer podes sempre. Então eu queria injuriar agradecer. É que não. É claro. Então eu queria agradecer a todos os mentores. Muito obrigada pela vossa paciência. Salva Thomas. Queria agradecer a toda a produção, a vocês também, os apresentadores. Ah, ora-se, tão querida, estou a Queria agradecer às pessoas a norte e sul do país que me têm mandado mensagens e telefonemas e que votam. Muito obrigada. Fora do país também, uma salva de palmas também para toda a gente. Muito bem, Kika, mas não pode haver maior Exatamente. Agradecimento neste momento do que os votos de quem assiste ao Exatamente. Fator X. É verdade, e para a Kika ser a grande vencedora, dê-lhe o seu voto 760, 200, 407. Ela merece 760, 200, 407. Um forte aplauso para a Kika.